Ele tá pedindo pilha, tá pedindo pilha. Como é que é, pessoal? Tô aqui e desta vez, mano, vou ter que sair mais outra vez nas ruas do gueto. Isso é para encarar os pequenos meninos. E a gente tem uma conversa e também vê o talento que os mesmos meninos têm. E já assim, a gente vai sair, como vocês sabem, né, Eduardo, a gente sair no gueto, né? E a gente vai sair, vai pegar um pouco. O pessoal aí vai saber como é que é, como é que não é o gueto. Desta feita, a gente tá aqui, né? Já encontramos aqui uns meninos. Como é, menino? Tá de boa, tá de boa? Sim. Tá de boa? Sim. Tá de boa? Sim. Como é? Sabem cantar, menino? Sim. Temos aqui o nosso menino aqui, ele disse que sabe cantar. E a gente vai ver. Se na real o cara mesmo canta fixe. Qual é o seu nome? Meu nome é Antônio. Fala com mais alto. Fala com mais alto, né? Meu nome é Dontura. O menino tem como nome Dontura. Dontura, o que é que tu sabe fazer nesse momento? O que é que tu sabe fazer nesse momento? O menino disse que sabe cantar. E desta feita, o nosso menino aqui, Dontura, vai mostrar um pouco do seu talento. Você sabe como é que é, né? Talento desse tipo não dá para deixar passar despercebido. E já sei, Dontura, mostra aí teu talento. É possível mostrar teu talento? É, vou mostrar teu talento, Dontura. A topa não come ilha, mulher, a topa come que? Carapau. A topa não come ilha, mulher, a topa come que? Carapau. O Dontura? Carapau. O Cedu? Carapau. O Gui? Carapau. O Mimão? Carapau. Foda, mano, vocês viram aqui, o Dontura, com certeza, mesmo um talento. E só não sei, esses caras aqui, os dois amigos, estão muito mudos, mano. Este miúdo está muito rebilento. Estava lá, gay. Ele. Mano, o Dontura tem talento. Mas os seus companheiros aqui estão muito mortos. Estão mesmo bem mortos. Qual é o seu nome? Cedu. Temos aqui também o Cedu no nosso lado. Cedu, o que é que tu sabe fazer? Óbvio, o que tu pode fazer nesse momento? Cantar. Vocês sabem? Ouviram? O nosso menino Cedu também vai mostrar o seu talento, mano. Não deixe passar de perceber. Talento tem que ser acolhido. Cedu, mostra teu talento, né? Mostra teu talento, mano. Eu sou da pequena, Calma aí. O nosso cara aqui disse que chegou de comer pão come bom, né? Pão come bom, o que é isso aqui, mano? Isso quer dizer que no tempo do Manzé tava tudo bom porque eles chegavam a comer pão com chugo, mano. Pão com chugo. Imagina, pão com chugo. Calma aí, temos também aqui ao nosso lado. Temos mais um garoto aqui. Menino. Como vocês viram, o nosso cara aqui, Dontura. Dontura e o Cedu mostraram seus talentos. Eu acho que aqui o nosso menino Dontura quer mostrar mais um pouco do Kuduro, né? Ele vai mostrar como é que é o Kuduro. E Dontura, mano, parte com esse mambo e mostra todo o talento pra você. Amostra! Vai lá, mano. Xê, ele tá pedindo pilha, tá pedindo pilha, tá pedindo pilha, tipo catapilha, tá pedindo pilha, tá pedindo pilha, tá pedindo pilha, tipo catapilha. Se o cata não me corra, é bom, vale bem, não me deixa maluco. Maurília não me morde, é bom, vale bem, não me deixa maluco. Bebe, sabala, do lado. Vem, choco, menengue, choco. Oh, fechou. Dontura, qual é o músico que tu pretendes cantar com ele? O músico que já, tipo, um famoso que o Dontura quer cantar com ele? Uma participação. Eu. Tipo, entre Mauro Capa e Chuchu de Brinca, qual é o dos músicos que você gostaria de cantar com ele? Chuchu de Brinca. Por quê? Oh, tá bom. E, mano, já sei nesse momento,
ouvimos aqui dos nossos rapazes e a gente vai aí. E também só espero que você que está lá em casa, que também quer apostar novos talentos. Esses são meninos que têm um talento para caralho. E você que está lá em casa, que está nos assistindo, peço que se inscreva no canal, ative o sino das notificações e compartilhe o vídeo. Manos, estou convosco e conto convosco mesmo. E até a próxima, é, mano?